Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje estou com esse notebook da Samsung, é um N270E5K. Estou com ele aberto aqui que eu vou fazer um upgrade de o SSD, né? Eu tirei o HD, ele veio com o HD de 1 TB e vou colocar um SSD, tá? Ele não tem upgrade de memória, a memória é soldada, pelo menos aqui não aparece nenhum slot, ó. Então é o que tem mesmo, então não tem como fazer. Acho que o processador aqui é um Celeron 2.2, alguma coisa, né? É só remover a tampa dele, tem um pouco de cuidado com a tampa, muito chata para remover. Mas tá aí, galera. Não dá para fazer muita coisa, não, tá? Tá aí. Vou colocar um SSD, Windows 10 e já vai ficar bom pro cliente, tá bom? Espero ter gostado da dica. Gostei, compartilhe, inscreva-se em nosso canal, galera. Valeu!